Bora! Como é que é o Fala aí, Gido. Você aperta E pra pular e o espaço pra paraquedas. Do rabinho. E abre, né? E pula. Por que eu só começo no final, velho? Porque você é um bosta. Você é um bosta. Só de graça, né, velho? Ah, não esqueci como pula. Eu esqueci como é que pula, mano. Eu não esqueci. Como é que abre? Como é que abre? Como é que abre? Ah, como é que abre o paraquedas? Como é que abre o paraquedas? Merda! Como é que abre? Ué, como é que pula essa porcaria, velho? Como é que bagulheia? Como é que ele abaixa? Como é que ele abaixa? Gente, é só mirar, pô. Qual que é o paraquedas dessa merda? É Alvin. Ué? É o E, Geli. Pula aí. Ah, moleque. Ele avisa depois que já ganhou a corrida. Como é que eu desço? Tomara que você morra. É só dirigir no carro, seu animal. Você tá dirigindo no carro? Se ele só vai pra cima. Aperta pra baixo, que ele vai pra baixo, né, mano? Porra, mano, é muito burro, o cara não sabe dirigir, não. Como é que tira o paraquedas? Ó, você tem que apertar o mesmo botão que abre. Ah, tá, entendi. Como é que abre o paraquedas no carro? Caralho, que brisa, mano! Espaço. Tá, beleza. Ah, pô, mó trampo isso aqui, mano. Mó dona de trampo isso aqui, hein. Caralho, mó brisa, mano, vocês esse bagulho aqui. Ó, o Pedro já ficou puto já. Ô, Pedro. Boa, Pedrão! É difícil, velho. É. Caralho, mano, mó da hora essa corrida. Mó da hora essa corrida, velho. Você bateu nos pneus não. Do quê? Caralho, tá indo. Você tá bate, ué. Se você bater, você bate mesmo. É, boa. Por que que não pulou, mano? Bela confusão, já. Aí. Ah, obrigado. Você tira e bota ele. É, vai dar caralho, mó top essa corrida, mas na moral. É mais fácil, uhum. Quem que pegou essa corrida aqui, mano? Sensacional, velho. Na moral, o cara é foda. É boa a corrida, é boa. Meu! Muito boa, não sei quem pegou, mas. É, Hiro, Deus tá vendo. Tudo bem. Eu nem fiz nada, hein? Uhum. Você viu, né? Ah, que porra, filho. É muito difícil, mano. É o espaço, é aí, mano. Cara, é o espaço. Pula. Eu me confundi. É porra! O Pedro tá apertando tudo pra ver o que, que ele aperta lá, ó. Quem é que passou por mim aqui? Porcaria, mano! É o E. Aê, porra, pula, carro desgraça! Confuso, mano. Nossa, esse salto é meio rico. Mentira, velho. Eu tô muito confuso. Mano, esse salto é meio zoado, velho. É nóis, cara. Eu aperto ele, boa. Eu tô muito confuso, mano. Tá maluco. Você já terminou, cabelo? Eu tô... Não, eu tô atrás de ti, velho. Nossa, passei direto, aí tá pilotando que sabe. Pô, que porcaria, velho. Pula, carro, pelo amor de Deus, pula, cara. Eu tô apertando pra pular, mano. Ele não pula, mano. Pelo amor, vou até mudar aqui, ó, pro meu controle, no mouse. E agora, mano? Tô nesse clique do quê? Só dirigir mesmo. Aê! Foi! E aí, mas é uma volta só, como é que é isso? É uma só, mano. Ah, que porcaria. Quem tá primeiro? É automático. Ô, detona. Automático. Ponta a ponta. Detona, né? Aí, ó. Meu Deus do céu. Tô chegando, cabelo do controle. Ah, não, Jerry. Daqui a pouco, ó. Parada aqui. Os caras tão me passando e eu tô todo fudido. Vou jogar no mouse aqui agora. Passei direto. Ah, mano, na moral, velho. Esse jogo é situação demais, mano. Da hora a corrida, da hora. É. Não, Jerry. Também caí. É. Ninguém caiu, só você mesmo, cara. Você tem que pular? Ah, você cai também. Ai. Que isso? Eu não apertei pra tu pular não, maldito. Eu não apertei pra ele pular, velho. É o botão de buzinar, né? Tu pula. É. Tá explicado. Tá explicado. Não adianta. Ele tem esse costume, mano. Ele tem esse costume de fazer a curva buzinando, mano. Imagina a fila. Ah, que bosta, bati de cara, mano. Tá difícil aí, gente. Pô, tá difícil. Nossa, tem uma pequena demência. Caraca, tem uma trollagem aqui, hein. Cê é louco. É, vocês estão muito longe, velho. Meu Deus. Ah, que você é o melhor, né, mano? Assim, tá. Assim, cara. Muito obrigado, tá? Tá difícil, tá difícil. Peraí, você tá em quarto, tá, né? Nossa, que top, velho. Você tá em quarto e os caras tão longe, deu pra... Eu tô em último, mano. Acho que o Pedro tá na minha frente, velho. Que da hora, velho. Pô, bem da hora, hein, Hiro. Parabéns aí, cara. Aproveita. Caraca, mano. Bem da hora. Da hora. Ai, caramba. Ai, caramba. E agora? Qual que é o paraquedas? Como é que aconteceu? É o espaço. Aqui.
Não, mas no joystick, eu não lembro, cara. É aquele mesmo. É o X, eu acho. Escutou um gato aí. Quem é que tá aqui na minha frente? Meu, essa corrida é muito difícil, cara. O meu carro é muito ruim, mano. É o meu carro, não. O meu carro tudo igual. É aqui que tem que vir? Ah, que é mano, tá de sacanagem isso aqui, né, velho? Ah, tá. Não, não, não! Ah, espaço. Eu tinha passado, mano. Não faz isso, não. Você anda atrás do buraquinho? É. Agora entendi. Da hora, né? Maneiro mesmo. Maneirão. Bora, compadre. Tu tá no loop, Gelli? Tô. Vou passar ali no meio. Só não tô pior que o Pedro, velho. Porque mas olha, é difícil, Pedro. Nada contra. Ô, sei lá que tem que fazer, mano. Vai cair. Da hora. Tem que tirar o paraquedas? Não. Eu não sei pilotar isso aqui, velho. Oh, meu Deus. Vai tirar a parede. Quase o Gelli caindo ali. Gelli caindo, não. Não, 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 explode, não explode. Boa, mano. Entendi o que tu tá aqui agora. Não. Meu Deus, cara. Maldito. Gelli, como é que tu controla a paraquedas no ar, velho? Oxi. De um lado pro outro. Não, mas pra baixo e pra cima eu falo. Ah, sim. Ô, Vitor, é boladãozão, né, mano? Sai daqui, seu arrombado. Eu não peguei o checkpoint, mano. Bem feito. Sabe os números que tem aí, ô cabelo? Pô, galera, como é que. É, irmão. Os números do direito. Pô, pra onde vai agora, galera? Tá, mas tem 9, né? Ah, tem umas trapzinhas no caminho, mano. Pô, esse lugar no buraquinho, onde é que eu passo, mano? Tá indo errado, hein, Gelli? Tá indo errado, hein? Eu não sei pra onde ir. Que susto! Ah, não, Pedro. Que legal isso daqui, velho. Eu não consigo subir tanto, não, Vini. Eu acho que eu bati, hein? Nossa, tô muito longe de você já. Eu acho que eu fui no lugar errado. Oh, ô, como é que passa essa parte aqui, galera? Agora tem eu que acertar o meio... buraquinho, né? Nossa. Será que você vai passar nessa prova, Vini? Ah, eu manjo o buraco, velho. Você manja, então. Boa sorte. Putz, que droga, mano. É muito difícil, velho. Para de manjo nada, velho. Tô fudido. Mano, eu fico fazendo um carro pular toda hora, velho. Não! Pera aí, vamos pular o terceiro lugar aí. Vamos, vamos, vamos. Tô aqui na frente. Tá. Pera aí, na moral. Aê, porra. Falei que eu manjo o buraquinho, porra. Passou? Cheira. É, mas é óbvio. Mas é óbvio. Mas é óbvio. Ah, mas eu vou de cara. Não tem como abaixar. É. É plato todo, Gelli. Ai, ai. Não, não, é assim pra baixo. Ô, bitch, que dentro do meio. É assim pra baixo, não tem como ir lá. Ah, é assim. Ah, é os números, o coisa disso lá, o. Então eu não sei qual número. E agora? Beleza, hein? Aí sim. Caralho, essa corrida é muito boa, mano. Titizan, espera eu aí. É, não termina passei, não, mano. Deixa eu terminar a corrida passei. Aí, passei. Uma corrida top. Passei pelo buraco. É, deixa eu finalizar também. Todo mundo quer finalizar. Deixa eu finalizar também. Bora, calma que eu tô chegando, hein. Já tô em sexto já, galera. Ai, tô louco. Ô, que da hora isso aqui. Ih, rapaz, e agora? Quebrar e agora, João? É da hora, mas não é uma corrida, tipo... Ah, é da hora é sim. É da hora a corrida. Ah, eu prefiro aqueles wallride hardcore, mano. Wallride? Vai, Fridge. Wallride. Nossa, mas ela é grande pra caramba, velho. Ó, oh, tô esperando vocês aqui, hein. Beleza, mano. Tão humildão, velho. Tão humildão. Obrigado pela humildade. Já vem um ali. Agora não vou esperar mais, não. Tchau. Ninguém mais é, o nego já tava vindo me passar ali, pô. Ficou o terceiro lugar, cara. Eu te falei. É, mano. Eu disputei até o último segundo. Nada a ver, mano. Vou tomar NC. Você foi bem. Você foi bem, cara. Porra, tinha que ter esperado, velho. Foi da mó top. Pra que dar NC, meus amigos? É, tu me acha. Pior que eu acho que fui eu. Ah, valeu mesmo, cara. Eu nossa, ele pegou um doente. Não terminou. Que isso, aí ficou feio, hein? Quer dizer, ou ele saiu. Tomou NC pra... Aí ficou feio. Falei pra não esperar, top, né, velho, na moral. Ai, ai, eu manjo do buraco. Eu falei que eu ia acertar o buraco, eu acertei o buraco, velho. Tem carro, não. Foi legal essa corrida, cara, bem... Pô, foi da mó top, mano. Parabéns pro cara que fez, ó. Bem empolgante.